Saudações clubófilos para todos. Um abraço também do mundo para todos os clubófilos. Não esquecendo todos os imigrantes espalhados pelos quatro cantos do mundo. Eles estão, de facto, à espera que façamos algo pela clubofilia, para onde estão, e eles, muitos deles foram aqui e muitos deles são lá clubófilos. Hoje, ao contrário do que é habitual, estamos só num pombal, porque os afazeres profissionais das pessoas que compõem esta equipa nem sempre o permitem. E também aproveito para dizer que todas as despesas que nós vamos inerentes a este trabalho saem do nosso bolso. Mas, como eu costumo dizer aos clubófilos, vamos indo e vamos vendo, vamos fazendo algo para este mundo mais que é a clubofilia. Estamos na Vila de Lobão, no pombal de Sr. António Dias, ele que já partiu do mundo dos vivos, mas está aqui o filho, que também é curiosamente António Dias, que de alguma forma quer dar continuidade ao trabalho e à paixão que ele sempre demonstrou. Estamos numa prova de velocidade, Viana do Alentejo, Zona 2, solta às 9 horas, e a previsão apontava para, por volta das 13 horas, chegarem pombos a toda esta zona. Contudo, o primeiro pombo chegou antes de uma hora, dois ou três minutos após aquilo que escreveu aqui na porta. É verdade, chegou ao meio-dia 56, o primeiro pombo, e o segundo pombo a 1:04. Apontava para meio-dia e 12:52, não é? Era, meio-dia 52 era a hora que eu apontava, mas falhou. Falhou por pouco, não é? É verdade, é verdade. Não era o melhor, não tiraria o primeiro prémio, já andaria por aí. Se calhar. A razão porque está na clubofilia é para, de alguma forma, continuar o trabalho que o seu pai há muitos anos se meteu nisto, não é? Sim, penso que o meu pai é um sócio já desde há cerca de 45 anos, mais ou menos, que ele é clubófilo. Portanto, ele nunca foi campeão e teria este sonho, certamente, se estivesse cá entre nós, era ser campeão. Não foi possível e tenho uma dívida de gratidão para com ele e vou fazer o esforço para tentar fazer isso por ele. Você viaja na União Clubófila das Quintas em Sanguedo. Como é que está em termos desportivos? Em termos desportivos, na classificação geral, neste momento estamos em segundo lugar, subimos a semana passada ao segundo lugar. Nas provas de velocidade não andámos tão bem, estamos em quinto lugar e meio fundo também ficamos em quinto lugar. No campeonato de fundo estamos isolados na frente. E bem a propósito dizer que no próximo fim de semana vem um concurso daqueles mesmo de fundo, do Valença del Cid. Não é? É verdade, é verdade. Esperemos que corra conforme tem corrido até aqui, que está a correr muito bem em termos de provas de fundo. Em relação ao primeiro pombo que veio, foi macho ou fêmea? É uma fêmea. Certamente não tenho muita mão para pombos de velocidade, isto são os pombos que o meu pai deixou, que é a herança dele. Eles na mão dele rendiam muito mais, que eram pombos que marcavam 10, 11 prémios, tinha aí 5, 6 pombos que marcavam 10, 11 prémios de campanha. Este é um caso delas e é a única que consegue ainda vir a defender a honra dele. As outras têm-se esquecido um bocado. Poderão ter encostado um bocadinho ao mar neste concurso que, aliás, quando chegamos cá, a temperatura rondaria os 20 graus centígrados. O chamado tempo de verão muito quente, muito calor e também, de alguma forma, os pombos, eventualmente, encostaram um bocadinho mais ao fresco. Aliás, e outro pormenor, que eles vêm muito altas, se calhar, aproveitar o fresco da altitude. Não é? Eu penso que sim. Os pombos passaram um bocadinho à parte de baixo e daí que nós estamos deslocados em relação, um bocado deslocados em relação a receber os pombos, em relação às pessoas que estão mais à beira-mar. Em termos classificativos, em termos esportivos, bom, em primeiros em fundo na União Clubófila das Quintas em Sanguedo. Sim. É um objetivo conseguir, por exemplo, o fundo em primeiro lugar lá na coletividade? Olha, eu quando pequenos pombos eu não conhecia pombo nenhum, eu tenho a paixão dos pombos, gostava há 20 anos, eu, há 25 anos atrás eu estive ligado aos pombos, por razões profissionais deixei, e unicamente vinha cá ver os pombos a chegar e assim que eles chegassem eu ausentava-me. Portanto, agora, eu não conhecia pombo nenhum, não sabia os pormenores dos pombos, não é? não tinha referências de pombos. Tudo isto é uma novidade para mim, é uma descoberta. Vamos lá ver, é passo a passo. O objetivo, tudo que se conseguir é mérito. O seu amigo Cabaco, o seu braço direito, ausentou-se daqui. É verdade. Não teve tempo para a entrevista, provavelmente. Não, ainda não tinha almoçado e foi almoçar, certamente. É uma ajuda importante, não é? É uma pessoa muito positiva. Eu não tenho tempo para recolher horários de nada, não tenho novidades. E ele é uma pessoa que me transmite alguns conhecimentos também, porque está afastado há menos tempo do que eu da clubofilia. Portanto,
fazer uma boa campanha em 2016, dentro daquilo que for possível da vossa parte, não é? Era o grande objetivo, era oferecer essa homenagem ao meu pai. Para quem eu queria também falar era aqui com o Sr. Carlos, que há muitos anos vem assistindo aqui às chegadas, e ele que veio muitas vezes, esteve aqui e deu um apoio moral também ao Sr. António Dias, e queria também saber a opinião acerca, a razão por que vem cá ver as chegadas, que importância é que tem, e ele também foi colombófilo já há muitos anos. Sr. Carlos, uma palavrinha, a razão pela qual vem cá já há muitos anos ver as chegadas? Eu gosto disto. Pronto, eu gosto de ver as pombas a chegar, e quando era o partido, o Sr. António Dias, eu venho apoiá-lo e gosto disto. Ele que, vossa vinha, de certa também, por vezes, aquele mal um pouco, não, da ansiedade ele que ele tinha. Ele tinha um bocado de nervos, pronto, e eu vinha sempre a ajudá-lo. O Sr. Carlos também já foi colombófilo aqui há muitos anos atrás, não é? Muitos anos, foi, senhor. Os tempos eram outros, não é? Era outro, e a minha oportunidade não dava para ter pombas. Ora, Balança de Alcide, nós vamos estar, já posso adiantar, vamos estar no Pombal do Sr. Alcides Relvas, em direto, repito, vamos estar em direto, com concertinas, com muita animação, portanto, motivos suficientes, não só, mas especialmente aqueles que estão no estrangeiro, que nos podem sintonizar, daqui do Pombal do Sr. António Dias, na Vila de Lebon, para o mundo, através do nosso canal.